esqueçam aí da coisa. Da merenda. Olha a data da cor. Agora vai tirar uma comida. E passei o senhor Jabuti, estava virei para trás, e o senhor olhar para o outro, Sinto a direita da bancada, a brasileira. Está a lançar
Thank you.
técnica, não é de qualquer maneira. Está tudo muito bem pronto. Aquilo é que é. A falta é de gente estar com a minha mão. A senhora vai ficar com a minha mão? Thank you.
Thank you.
No, no, no.
Thank you.
para ser para o pé, mas não agora. Então, mas eu não sei onde é que é, pá. Tu sabes? Eu não sei onde é a Lourinha, não estou a ver onde é a Lourinha. Não sei onde é que é também. Eu já preciso cá vim duas outras vezes, acho que é no centro. É preciso andar a pé. Sim, então, e vamos a pé, às vezes cada um vai para o seu lado. Tem espetáculo é onde? Não sei. Ora, estás com eu? Depois de acabar o espetáculo, aqui. Pois, é às 11 e à meia-noite? Não, serão às 11 horas. É, deve ser. O espetáculo acaba sempre à meia-noite. Bom, vamos andar. Vá agora.
Aqui não tens paredes. Mas não chegou. Quando saem baixas as alforvedas. Há 200 quando já te saem aberto. Há 3, não é? Sim, há 200. Ao fim de 2 dias aparece-me lá um... Sim, não sei que é de merda. Estão a falar 3 de merda. Já teve este fim de semana. O que é que vocês fizeram lá? Mas não, eu sou a mulher. É verdade. Vou ser por isso que é a região agra de um não, mas... Uma gastada. Há 15 anos, porque a gente já estava ali. É, por isso que era geral. Para um, o dia atrás, perdendo uma mesa. Muitos, já havia homens aqui que já não ainda vê algum quinto lá, o homem? Espera ver, é mais um jogador que eu aí o franguinho,